antes de você ver o rolê que eu dei e quem que é a pessoa, isso aconteceu lá em Poço de Caldas. A gente foi lá no Cristo, depois a gente foi almoçar lá na Negra, que foi muito legal. E assim, essa pessoa, ela é muito querida, muito especial, porque ela sempre esteve no meio do motociclismo, mas agora que ela tem a sua moto. E por incrível que pareça, ela já caiu direto numa 300 cilindradas, super ousada. Ela estilizou a moto dela, que ficou um mimo, uma gracinha. Eu não sou muito fã da cor, mas eu achei que ficou linda, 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 linda. Antes dela ir pro evento, ela aconteceu um probleminha na moto dela, ela acabou caindo, a moto acabou caindo, acabou tendo uma avaria. E aí, tipo assim, quase que ela não vai no evento, quase que eu não encontro com essa guria, entendeu? Então eu fiquei, tipo, muito chateada e torcendo pra que desse tudo certo pra gente encontrar lá no evento de podcast. E graças a Deus deu tudo certo e ela foi pro evento, a gente encontrou lá. Inclusive, eu dei um rolê na moto do marido dela, que tem uma Versys, que é uma graça de moto. É uma moto... né? Eu não posso falar palavrão mais, né? Mas enfim, é uma moto maravilhosa, sensacional. Eu amei a moto, eu andei pilotar nela, né? Com todo respeito à dona Chitara, mas foi muito legal o rolê. Então, galera, acho que vocês já sabem quem que é, né? Eu dei um rolê com a Dai, Miguel. Ela tem uma Ninja 300, toda verde e rosa, muito linda. E a gente deu um rolezinho e assim, eu achei sensacional porque foi uma superação de limites dela. E ela gostou muito do rolê que a gente deu e tudo mais. E eu fiquei muito feliz por ter participado dessa superação dela. Eu fiquei muito lisonjeada. E tanto quando a gente foi se despedir, as duas abriram a boca chorar. Ela chorava, chorava, a gente não sabia quem... sabe, de tanta emoção que foi. Então foi muito legal. Dai, se você tá vendo esse vídeo, muito obrigada por confiar na gente. E você sabe que você pode vir pra Varginha, ir pra Poço de Caldas, que sempre vai ter amigos lá que possam te acolher e te incentivar a crescer muito mais em questões de pilotagem e tudo mais. Eu sei pouca coisa, eu não piloto faz muito tempo, mas o pouco que eu sei, eu quero passar pra todo mundo. Tá? Então, Dai, um beijo pra você, de verdade, espero que você curta esse vídeo e foi feito com muito carinho, tá bom? Beijo, beijo. E aí, galera, estamos aqui de volta com o Mega Cycle, olha só quem que a gente encontra. Oi! Cheguei, finalmente! Finalmente chegou a Dai. Conta aí como é que foi a experiência na estrada aí. Emocionante, foi a primeira vez, gente. Demais. E ela tava quebrada lá, tava amassada, deu uma arrumada nela. Em cima da hora ela ficou pronta. Ah, que legal. Parabéns aí pela viagem. Tamo junto. Fala galera, tudo beleza? Tudo chique no último, até no finalzinho? Acho que hoje o dia vai estar bom pra dar um rolê, hein? Bora ver o que, que tá rolando nesse domingão.
Blech.